14 milhões de brasileiros com 15 anos ou mais nunca foram à escola. Não sabem ler nem escrever. Outros 15 milhões têm menos de 4 anos de estudo. São quase 30 milhões de analfabetos funcionais. Brasileiros incapazes de ler uma bula de remédio ou de compreender a manchete de um jornal. Não estudei porque eu tive que ajudar meus pais. Tive que trabalhar com ele para ajudar ele. 47%, quase a metade dos brasileiros com mais de 15 anos, não concluíram as 9 séries do ensino fundamental. 66 milhões de pessoas sem a mínima formação escolar. Tudo que se sonha.
com o amor que existe em nós. Com o amor que existe em nós.